aí, galera, beleza? Como que vocês estão? Seus loucos da cabeça, vocês estão de boa? Rapaziada, eu não tô muito de boas. O negócio é o seguinte, vocês tá ligado que eu acabei de fazer um teste durante um encontro com uma garota, onde eu saí com ela, a gente foi se encontrar pra sair, trocar uma ideia, tomar um sorvete. E eu fui com esse carro aqui, né, mano? Que é o carro mais novo que eu tenho, a Porsche Panamera 2.9 Turbo da NASA, motor elétrico, motor a bateria, motor a tudo, mano, tá ligado? Essa Porscheira, mano, tipo, bagulho chama atenção, velho. E ó o barulho, onde é que tá? Ó, tá até na reserva. Tá na reserva, ó. Vou ligar o som aqui. Apesar que a música é boa, né, rapaziada? Muita coisa pra acontecer de novo. Eita! É, mano. Olha o ronco dela, o jeito que tá. Vocês acham que as mina pira, rapaziada? Eu acho que, mano, tá um pouco chamativa. Cadê a musiquinha? Cadê? Essa musiquinha aqui tá bala, hein, parceiro? Ó, vamos dar um grauzinho nela? Tanto por voltar curtir o baile no morro. É, moleque, o bagulho tá chave, né? Vocês viram que o carro tá chave, tá naquele modelo. E, mano, não tem como não encontrar, às vezes, pessoas no caminho com um carro desse que estão mais interessadas no carro do que na sua pessoa, do que na sua amizade, em bater um papo contigo. E por isso, eu fiz o seguinte, eu marquei de sair com a menina, fui com esse carro, né? Com esse carro aqui, porém, no meio do caminho, eu marquei de encontrar com o Miguel pra me pegar e entregar esse carro aqui pra ele, como se eu tivesse pego emprestado pra impressionar a garota e pegado o Uno pra gente seguir viagem. E assim, ela não gostou disso, ela não gostou nada, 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 nada. Não gostou nada desse carro, mano, não gostou nada do Uno. Miguel estava lá presente no local. E, não, velho... Não cheguei a ver o ato, né? É, gente, o que aconteceu. Isso, mas você viu o resultado do que isso aconteceu. Você viu que ela ficou chateada por causa de eu ter saído com ela de Porsche e ter encontrado com você no meio do caminho, né? Você ficaria chateado? Ah, mano... Eu ia achar estranho, mas a ponto de fazer o que ela fez, que foi dar uma paulada no vidro do carro, rapaziada... Não, jamais, jamais eu faria isso, mano. Olha o jeito que ficou o vidro, foi bem aqui que ela bateu, mano. Aí parece que o trinco puxou, ó. Não sei se vocês estão vendo aqui, ó. Ó, deixa eu tirar um zoom um pouco. Ó, o trinco puxou, mano. Veio pra cima, juntou com, acho que um pequeno trinco que já tinha. Ó, situação, mano. Foi aqui mesmo, é, não, foi bem aí mesmo, foi bem desse lado. Nossa, aí, porque caramba, no vídeo, se eu não me engano, ela bate do lado esquerdo do carro. Ainda bem que não espatifou tudo, né, velho? Né? Então, mano, a pessoa se boa caco dentro do carro. Você tava dentro do carro ou tava fora? Tava dentro, mano. Tava dentro. Olha, vale aí, rapaziada. Bom, ainda bem que não pegou aqui na lata, não pegou aqui, aqui ou na escada. Na hora, ela até ameaçou de que ia dar mais batidas no carro, caso eu não levasse ela embora. E, mano, eu fiquei com um pouco de receio e acabei, tipo, levando, né? Que eu falei, mano, pode ficar pior, já quebrou o vidro ali. E se ela acertar aqui, eu acertar o carro, vou levar essa maluca embora. Eu levei ela embora. Só que isso daqui vai ter um custo. E a gente já puxou. Vai dar aproximadamente uns 500 reais. E eu preciso que ela pague isso, porque ela que bateu no vidro, ela que... endoidou, não fui eu. Então, eu vou fazer o seguinte aqui agora. A gente vai passar na frente da casa dela. Eu vou lá na frente da casa dela pra ver se eu consigo alguma pista dela. Porque eu mandei mensagem e ela não tá me respondendo. Tentei falar com ela, ela não tá me respondendo. Então, a gente vai lá. Bom, vamos ver se eu vou encontrar ela por lá ou se eu tenho pelo menos alguma pista dela. Então, bora sair daqui de casa. Eu vou de carro, né? Se ela vê o carro, pode ser que ela suspeite, mas a gente vai... com ele desligadinho, coloco no motor elétrico ali, chego quietinho. E se eu encontrar ela, ela vai me ajudar a pagar essa conta. Ah, ela vai ter que me ajudar. Porque, galera, prejuízo grande ali, mano. 500 pila, velho, pra fazer o para-brisa. Então, tipo, não foi qualquer coisinha, sabe? Bom, vamos fazer o seguinte, vamos lá? Miguel, tá afim de ir comigo, mano? Bora dar um rolê, velho. Bora dar um rolê. E se a gente encontrar ela, mano, vou ter que falar com ela pra ela pagar isso aqui, né? Notificar ela, sei lá, de repente até pra justiça, sabe? Rapaz. É, mano, porque ela quebrou o para-brisa na paulada, mano. Isso, tem que pagar, né? Tem que pagar.
Tipo, se ela não querer pagar, mano, vou ter que processar ela. Vai colocar no pau. É, tem que processar, mano, porque... Ô, louco, velho, quem que faz isso, né, mano? Ah, mano... Pessoa, com você, com o Celta? Você é doido. O que, que você ia fazer? Eu ia sair correndo e deixar ela lá, levar ela embora, não. É, mas dá medo. Na hora eu levei ela embora porque eu achei que ele ia quebrar o resto do carro, né? Dar paulada no capu, em tudo, né? É, você foi político. Bom, vamos lá então? Bora. Bom, rapaziada, vamos lá. Vamos ver se a gente encontra alguma pista dela ou se a gente encontra até ela. Vamos que vamos. Vamos que vamos. Dale. Rapaziada, ó, tô chegando na frente da casa da mina, né? Que fez aquela maldade com o Lula. E não sei, mano, se a gente vai ver ela por ali. É... meio-dia agora, pra vencer. Faltam alguns minutos pro meio-dia. E eu lembro que no tempo que eu tava falando com ela, né? Na época que eu conheci ela, esses tempos atrás aí, ela disse pra mim que esse horário ela tava sempre chegando à casa dela, porque a aula dela acabava por volta das 11, né? Então, eu acho que tem bastante chance da gente poder acabar encontrando ela ali na frente. Mas... não é certeza, então vamos chegar ali primeiro e aí a gente tenta tirar alguma conclusão, né? É ali na rua do Bico, pra quem conhece muito bem, é um antigo fluxo das universitárias. Ali tem vários condomínios de apartamento de pessoas que estudam na faculdade UEL, aqui de Londrina. E por isso é uma região ali universitária, né? Antigamente tinha o fluxo das universitárias lá, que era uma festa na rua, mas começou a ter operação, briga, algumas coisas, e o rolê acabou, não teve mais. É o antigo fluxo das universitárias ali. Bom, tô chegando lá na esquina aqui praticamente da rua dela. E vamos ver se a gente vê alguma coisa, né? Chegar ali tem que desligar o motor, né, mano? Apagar esse negócio do Uno, né? Pô, mano, bancada, velho. O Uno tava filé, rapaziada. Paulada no vidro, mano. Colocar no elétrico, ó. No elétrico, rapaziada, o carro já vai ficar mais quieto. Já vai desligar o motor a gasolina. Só que tá com pouca eletricidade. Vai, vai, desliga, carrinho. Desliga, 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 desliga. Desliga. Puxa. Eu liguei aqui, rapaziada, pra entrar direto no elétrico. Mas ir mais quietinho. Quer dizer, que no elétrico não faz barulho nenhum, né? Não faz nenhum. Então, vou seguir, fechar o vidro aqui. Aqui é o antigo fluxo das universitárias. Ela mora ali na frente. Ela mora aqui, rapaziada, naquele prédio. Agora não sei se é nesse AP ou se é lá pra frente, né? Aí eu já não sei. Mas, ó, é aqui, mano. Ó, bastante apartamento aqui. Não sei qual que é agora, mano. Que ela só tinha me passado o endereço da rua. Mas, ó. É. Caramba, hein, mano. Acho que não vai dar pra ver nada aqui, hein, mano. Nada. Mas se ela saísse do nada, numa sacada dessa aí, né, velho? Não vai sair, não. Mano, pior que se eu ver ela, não sei quem é, mano. Então, meu propósito era encontrar ela na rua, né? Na rua. Porque ela falou que estuda até as 11 e pouco, que sempre chegava em casa por volta de beirando meio-dia. E agora tá beirando meio-dia. Olha a hora aí. Ó. Tá quase, mano, o horário. Tá quase, o horário tá quase, hein? Mas não tá com cara, rapaziada, que não vai encontrar. Eu tô rodando aqui os prédios e nada, mano. Toma cuidado, vamos subir no meio fio. Eu acho que... será que vai subir no meio fio? Acho que vai dar uma ré, hein? Vai dar uma rézinha. O azar que essa menina já me deu, quebrando o vidro do carro, se eu ralar a roda do Porsche aqui, indo atrás dela,
Aí, tipo, ferrou de vez, mano. Aí. É, mano, acho que não vai nem sinal dela aqui, hein, tio. Puxa, vai vir aqui à toa, mano. Será, velho? Mas sabe o que eu vou fazer? Ah. Eu vou ter que vir aqui e perguntar pra alguém, mano. Perguntar pro porteiro? É. Perguntar pra alguém. Falou, conhece tal menina aqui, ó? Eu tô atrás dela, aconteceu pode tal ser. Coisa. Né? Porque... Ela bloqueou você ou não? Ela não tá me respondendo, mano. Ixi, velho. Não tá me respondendo. Então, rapaziada, sinceramente, mano. Tô pensando em fazer isso. Faz universitário, ó. Oi, oi, oi. Que achei, mano. Isso aqui fumegava, rapaziada. Era muito da hora gravar motovlog, mano. Uma pena que não tem mais, mano. Algumas pessoas me perguntam, falam, ai, que faz frio do aniversário, mas, rapaziada, não tem. O movimento é tipo assim, desse jeito, ó. É, bem pouquinho. De leve. Uma hora ou outra tem alguém ali tomando uma cervejinha, coisa assim. Mas nada demais, sabe? O rolê igual tinha antes, não tem mais. Bom, mano, eu não encontrei nada. Vim aqui, acho que eu tô, mas. Vou fazer o seguinte, vou voltar pra casa e eu vou tentar voltar aqui mais tarde e perguntar pra alguém ali da rua, pra alguém ali do prédio, se conhece ela, se tem informação dela, que aí eu posso conseguir chegar nela mais fácil, porque ela parou de me responder e eu não sei o que eu faço, mano, não sei o que eu faço. Bom, vou encerrando por aqui então, muito obrigado geral aí que tá acompanhando, deixa o like no vídeo, se inscreve aqui no canal, manda esse vídeo aí pros seus amigos estarem assistindo e eu vou indo nessa, muito obrigado todo mundo e até a próxima, hein? É nóis, valeu e fui.